Quer que eu pegue uma caixinha minha? Mas tem que ser o celular. Ai, vamos soprar a velhinha. Vamos soprar a velhinha. Não é velhinha, esse é fogueira. Você é velão. É fogueira, não velão. Oi, amiguinhos. Hoje eu vou fazer um vídeo de fogueira. Vai vir o Robson e a Nandi para fazer a fogueira com a gente. E comer os marshmallows e os milhos fixados na fogueira. A Carol e a Daiane vai vir com o Joey aqui. O Joey, meu primo, a mamãe do Joey e a Carol, que ela toca bateria. Toda a família dele. Então vamos encostada na parede pra eu te mostrar a fogueira. Ela tá aqui, olha. Parada aqui. Pra Eita, esperar a ele fogueira tá chegar. grande, né? É. Nossa, muito perto assim. Seu olho vai arder. Seu olho vai arder. Quando você de novo. Que isso? Que isso, nenê? A fumaça. É a fumaça, é a fogueira, não pode ir muito perto. Tem a senhora de olho. Vai pra lá, vai pra lá. E queima, Amiguinhos, né? eu vou pegar minhas coisinhas de festa junina, porque eu tenho um chapeuzinho de festa junina rosa claro, para um pouquinho por cima da touca, porque tá frio, e um chapeuzinho rosa escuro pra mamãe, pra ela pôr na cabeça dela. Tá bom, amiguinhos? Então vamos lá em cima pegar com a mamãe. Antes que eles cheguem, né, a gente tem que ir buscar lá em cima. E tem também duas gravatinhas, uma pro papai e uma pro Pim. A do Pim é azul e a do papai é preta. Vamos buscar. Amiguinhos, é tudo as coisinhas, as duas gravatinhas, a preta do papai e as bandeirinhas. Tem bandeirinha, tem chapeuzinho e na do meu irmãozinho Pim também. Então, agora a gente vai abrir essa daqui, a gravatinha que tá presa aqui, olha. As E a gente duas. vai assar milhinho, né? É? Vai ter polenta também. Pulei também. Tá bom. Milho assado, marshmallow. É. Então, vamos começar a abrir as gravatinhas pra pôr neles. Dá pro papai pôr. Papai, tira esse. Olha ele passando no Põe cantinho. em você esse daqui. Esse negocinho aí que tá prendendo nele. Ih, tá dançando? Life is older, older than the trees, younger than the mountains. Country roll! Like trees, country roads, let's take me home. Vamos mostrar o marshmallow. Aqui, olha. Você me tá assim mesmo pra ver como Tá. que é. E pegou, porque tá aberto. Pra gente pôr no palitinho. Mas cadê o palitinho? Eita, esqueci. Amiguinhos, eu tô com o marshmallow e o palito. E olha que legal. A mesinha com marshmallow. Não, ainda não. Tá. Pim, eu vou mostrar fitando. Vamos. De longe. E aí, Pim? Só pertinho assim. Vamos ver, nenê. Vamos ver daqui, ó. Vê agora, eu vou experimentar. Tem que ficar mais, amor. Tá demorando muito. Vai. Tá bom, vai. Não tá bom, não. Tem que deixar até ficar por fora crocante e por dentro vai ficar molinho. Nunca assistiram o filme Como é que você põe americano? a mão aqui mais pra baixo? Derreteu. Tá gostoso. Derreteu? É bom? Top. Tá muito mole por dentro e por fora. Peraí, papai tá Deixa eu dando pra você. Pinho. Deixa eu ver. Ah, o seu deu mais certo que o Derretidinho. dela, eu acho. Deixa eu ver o seu, Loli. Como ficou. Deixa eu ver. Tá mordido, olha que molinho. Tá Parece parece um mochi-mochi, olha. Deixa eu experimentar. Parece um mochi-mochi até. Que isso, Pim? Vou botar pro nenê. Cuidado com esse. Aqui. Cuidado, Loli. Se- Ele vai pegar um pro nenê, tá bom? Aqui, ó. Vamos experimentar. A titia chegou. Peraí, deixa eu Já ver. chegou. Aqui, Loli, só. Qual que é o dele? Pode ser esse mesmo, esse aqui. Só esse. Pra você, Loli. Ó, agora derreteu, ó. Deixa eu ver. Ó, viu? Agora tá certo. É gostoso assim? Ó, derretido. Tá bom, Pim?
Ó, morde aí. Tira com Tá, neném, pega aqui. Pega. Deixa eu ver. Ó, Felipe. Experimenta aí. Nossa, comeu tudo. Mas tá meio durinho. O que você tá sentindo acendendo essa fogueira? Tô me sentindo o homem das cavernas. Tô me sentindo largados e pelados com roupa. Você é o cortador de lenha? Hã? Sou o homem que fez a lenha aí, ó. Fez a lenha. Aí, agora foi. Agora foi. Fala, oi pessoal, vou fazer zoião. Amigo. Tô falando oi, amiguinho. Oi, Fala, amigo. Oi, amiguinho. Amiguinho. Aleluia. Como que é, Loli? Faz de novo, hein? Faz de novo. Aleluia. Quem chegou, Loli? Acho que é o Joy, né? Amiguinho, eu vou comer marshmallow agora porque já começou e todo mundo tá aqui. Tá bom, amiguinho? Agora eu vou mostrar. E o Joey já chegou, né? É, ele tá aqui do lado, amiguinho. Não, E agora eles vão comer marshmallow. Dá um marshmallow. A mamãe vai fazer marshmallow. Quem? Vou fazer marshmallow. Tá gostoso? Tá gostoso, Joey? Ele é assim. Olha, nossa, olha o do Joey esticou, que legal. Ele é assim. Ai, neném. Tem milhinho assado. Eu quero milkshake. Eu quero milkshake. Nossa, pegou fogo do Felipe. Eu quero milkshake. Olha lá, olha, do tio Pipo tá pegando fogo ali, ó. Eu quero milkshake igual os dele. Eu quero igual Ainda bem que eu dele. tirei, ainda bem que eu tirei. Eu quero igual dele. Tá bom, amor. O Luca quer mais. Faz a cara da delícia, Felipe. Não sei fazer Isso, deixa assim. Não toca na madeira, aí vai ficar gosto de madeira o negócio. A Lorena não tá nem perto. Tem que pôr mais perto do fogo. Marshmallow amadeirado. Isso aí, ó. Aí, ó. Marshmallow amadeirado. Ó. Você viu o meu? Ficou bonito aí, ó. Marshmallow é o molho madeira. É o molho madeira. O Adriano tá muito fofinho ele falando marshmallow. Você comeu marshmallow? Faz um banana, hein, Os convidados da Lorena. Convidado Robinson. Fala, galera. Que isso? Pode vir mais perto, tá, Joey? Marshmallow. Que delícia. Na minha narina. Ó, Felipe, aprende. Né? Nós estamos nos sentindo no campo, né? Vai ficar outro lugar. Ó, tem que fazer essa Aí carinha. no seu olho aí, né? O Felipe tá fazendo pra rua toda, ó. 3 marshmallows. Alguém segura pro Joey que o olho dele tá Esquentar pra você, tá? Joey, tira Daí a da. sua Ele tá pra ficar encostando no. Não, sabonete de coco não Cândida, tomava bastante. Você descia minha rua, Vai no